Você já ouviu falar em correntes de retorno? Elas ocorrem nas praias, na área conhecida como zona de surf ou área de arrebentação. São correntes estreitas, muito intensas e que fluem da costa em direção ao oceano. Por isso, muitos dos afogamentos registrados decorrem de falta de informação a respeito delas. Essas correntes ocorrem devido à interação das ondas com o fundo inclinado da praia. Ao encontrarem a linha de costa, a energia transportada pelas ondas é drenada pela inclinação da praia e as ondas são simplesmente empurradas em direção à praia, fazendo o nível variar. A água, eventualmente, flui de volta para o oceano, fazendo com que o nível volte ao equilíbrio novamente. Entretanto, devido à força oposta das ondas que chegam, o fluxo de retorno nem sempre ocorre em sua totalidade para que o nível retorne ao equilíbrio. Uma corrente de retorno se forma quando o fluxo de retorno se concentra em uma determinada área da praia em determinado momento. Dependendo da intensidade da corrente de retorno, é possível que você a identifique a partir da praia. Correntes intensas interrompem as ondas que chegam e ressuspendem sedimentos no fundo, deixando a água mais turva. Portanto, quando estiver na praia, fique atento! Em geral, a tendência de um banhista pego pela corrente de retorno é tentar nadar em direção à praia, colocando todos os esforços contra a corrente. Mas essa reação instintiva não é apropriada mesmo se você for um exímio nadador. Devido ao fluxo intenso em direção oposta, você drenará suas forças, podendo levar ao afogamento. Se for pego em uma corrente de retorno, não lute contra ela. Tente nadar paralelamente à praia para sair da área de influência da corrente ou aguarde até passar a zona de surf, quando a corrente perde a intensidade. Só então, nade seguro até a praia. Atenção! Ao chegar à praia, observe o mar. Também vale pedir informações ao guarda-vida sobre as correntes de retorno e os pontos seguros para nadar e surfar no dia. Fique sempre atento aos avisos e placas e nunca subestime a força dos oceanos.